presença. É uma coisa muito simples, esta inauguração, mais uma etapa desta exposição das memórias da nossa cidade. Nós temos ido a fazer uma exposição relativamente a cada uma década, e esta é a década de 65-75. São algumas memórias para contribuir, para perpetuar exatamente a memória da nossa cidade, e a Daniela depois vai apresentar mais em pormenor os documentos que aqui estão, são essencialmente os grupos daqueles que antes de nós deram contributos para aquilo que hoje sou. Aquilo que hoje somos na cidade do Conselho, penso como onde já é muito bom viver, onde nós podemos encontrar soluções de trabalho e vida. E é para que não morra esse estudo que nós iniciamos este projeto, que tem sido uma exposição de década por aniversário, como disse, esta é a década de 75. Daniela, nossa técnica superior nestas áreas, que também é responsável, neste caso, por esta exposição, vai-nos falar mais em pormenor da exposição. É muito importante. É muito importante. Bom dia a todos. Nesta década de 1975, continuamos com o presidente Eugénio Dias Boutu, que foi reeleito em 1966 e que ele fez os 12 anos de mandato e depois foi substituído pelo seu vice-presidente, o senhor Fernando Gomes dos Santos, que subiu à Câmara numa época um bocadinho instável, porque isso aconteceu o 25 de Abril de 1975. 74, peço desculpa. Depois, com a nossa Revolução, o país foi dividido em comissões administrativas, em que o Sr. Fernando Gomes dos Santos continuou o presidente da comissão, mas depois foi substituído em dezembro de 1974 pelo Sr. Carlos Carlos Pereira Lourdes. Nesta década, em 1971, a nossa terra já contava com 11 mil habitantes. Então, houve necessidade de outras preocupações, tal como a limpeza. Portanto, a limpeza era feita por tração animal. E foi aqui que nós comprámos o primeiro veículo de tração elétrica. E como podemos ver, depois os documentos falam por si. Os editais, a compra até do fardamento das empregadas de limpeza, e que veio tudo